Vou comprar um. Eu tenho de angelical e o de arco-íris. É o mais massa esse aí, hein? Depois eu Vou colocar diamante também. vou pôr o meu outro Dino e eu te chamo, se aceita, tá bom? Você vê, tá? Aí depois você me aceita pra você ver, tá? A gente já dá uma. Cara, tá de AW, filho da puta. Sim. Deitei, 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 deitei. Deitei, deitei um, deitei um. Tem um de pé lá ainda. Tinha dois em cima. Vai lá que eu vou runchado aqui do celeiro aqui, Não, ó. eles podem vir aqui pro celeiro. Eu tô aqui no celeiro já. Boa, finalizou aí. Cadê o outro que tá faltando? O outro tá escondido, certeza. Tinha dois aí. Ele tá aqui comigo aqui, ó. Já era. É nóis. Ah, esses caras é um bicho. Achando que os caras eram bons. Os caras eram mais ruins que eu. Aí depois eu vou te chamar, grava meu nome, João Zé. Você acha esse pet bonito que eu tô, o robô? Ó. Qual que é o poder dele? First blood.